Especialistas agrícolas e produtores rurais estão reunidos em um seminário em Poços de Caldas para discutir ações para prevenir, controlar e tentar acabar com as pragas em plantações. A certificação fitossanitária é um dos meios de monitoramentos feitos por órgãos federais e também estaduais. Vamos saber mais na reportagem da Juliana Coleta. Balança. Sementes de batatas, de eucalipto, mudas de morango e da planta que produz a fruta mais consumida do Brasil, a bananeira. Só em Minas Gerais são produzidas cerca de 800 mil toneladas por ano. O estado é o terceiro maior produtor de banana, um território de cerca de 45 mil hectares. Além do volume, a fruta também se destaca pela qualidade. O sul de Minas é o segundo maior produtor do estado. Parte das mudas saem desta propriedade, que fica em Andradas. A empresa é especializada em biotecnologia vegetal e possui o certificado fitossanitário do Ministério da Agricultura. Hoje, para fazer essa produção de uma maneira controlada, organizada, certificada, existem normas de produção que são estabelecidas pelo Ministério da Agricultura, que é um órgão nacional. E cada estado da federação segue as normas nacionais. Alguns podem até, em função de suas características, aprimorarem um pouco mais essas normas, tornarem mais rígidas em alguns aspectos, mas cada estado, por delegação do Ministério da Agricultura, acompanha para certificar que essas normas estão sendo cumpridas, para que o comércio, a produção e o comércio das mudas possa ser feito sem restrições. Em Minas Gerais, o documento é emitido pelo Instituto Mineiro de Agropecuária. Segundo o diretor do Instituto, é bom tanto para o produtor quanto para o consumidor. Na medida em que se descobrem fungos, bactérias, vírus nos produtos, os países podem impedir que esses produtos sejam exportados, exatamente pelo risco de contaminação das lavouras dos outros países. Além de garantir a qualidade do produto, o certificado ainda evita a propagação de pragas e diminui os prejuízos dos produtores. Quando uma praga está inserida num determinado local e ela está sob controle oficial do órgão de defesa agropecuária, o risco que ela traz para aquela determinada cultura e o prejuízo que ela vai causar, com certeza, é muito menor. Uma das normas do Ministério da Agricultura e que é fiscalizada pelo IMA para que o produtor consiga o certificado é a reprodução de matriz. Obrigatoriamente, ela tem que ser feita em laboratórios como este aqui, equipado com muita tecnologia. Lá dentro, até o ar tem que ser purificado. Todo o processo tem que ser feito de maneira muito, muito higienizada, muito esterilizada, para que não se contamine aquele gel, aquele meio de cultura onde a planta vai desenvolver. O processo até que a muda chegue na fase de ser comercializada leva em média 10 meses. Para as mudas saírem daqui com o certificado, é preciso passar por uma análise em laboratório credenciado pelo Instituto. Para que as plantas possam ser depois certificadas, para que possa ser emitido um documento de certificação, elas precisam passar por esse controle de qualidade, que é feito no laboratório lá na UFLA, em Lavras, para certificar se que as plantas estão isentas das doenças que a norma exige que elas sejam isentas. Um processo delicado, mas que o produtor não reclama. Muito pelo contrário. Na medida que as normas estão sendo cumpridas, a produção está sendo feita com mais segurança e com isso todos ganham no final do processo. E essa não é uma preocupação apenas do Márcio. Centenas de produtores rurais, engenheiros e técnicos agrônomos estão reunidos em Poços de Caldas para discutir sobre prevenção e controle de pragas em plantações. É o segundo Seminário Estadual de Defesa Vegetal. O evento vai até a próxima quinta-feira. O Brasil é o maior player hoje de alimentos do mundo, né? Ele exporta para diversos países produtos de origem animal e produtos de origem vegetal. A questão da sanidade desses produtos é que garante esse mercado externo. Por isso é tão importante a gente sentar e discutir práticas de defesa agropecuária, nos atualizar nas melhores formulações que existem.